que se enxerga de longe. A gente quer chegar. Lá nos aguarda o mais finge que deveremos decifrar. Porque negamos o ócio, insistindo no fazer. Tanto heróico, difícil não enlouquecer. Por que não viver o agora, se já sabemos o fim? Abro a porta e salto fora. Meu presente espera por mim. Por que não viver o agora, se já sabemos o fim?